vocês, eu tô viciado em tirar foto com essa maquininha aqui, viu? Eu comprei pra vocês aqui, tirar uma foto aqui agora pra vocês verem. Você tem que entender que as pessoas não são pra sempre. Mas chega um momento que termina, acaba. A gente não existe sempre. Eu não casei com você. Se quando casa, é que vai até a morte e separa. Colchão, e olha lá, né? O quê? Se for terminar, vai direto pro colchão. Não. Não. Isso aí é cárcere privado, você sabe, mas, né? Não, não tô te prendendo. Não, mas como que você fala isso aí? E no dia que eu tiver vontade de terminar com você? Que terminar, rapaz? Não existe essa palavra entre nós dois. Quer dizer que... a gente vai casar, ó, a gente vai noivar, casar, ter filhos, é isso que você quer dizer? Claro. Você tá decidido a passar isso tudo comigo já? Sim. Por que não? A gente namora pra ter um futuro, namora... Na doença, quem é que na riqueza. Pra quando de terminar, você não gosta da pessoa, né? Ah, entendi, é, realmente, você tá certo desse lado. Mas se caso acontecer de eu terminar? Você vai terminar o quê, rapaz? Eita, precisa fazer essa pose toda pra tirar minha foto? Vá. Olha lá, gente, saindo na hora. Saindo na hora. Aqui, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Essa máquina aqui é maravilhosa. E tem várias cores, azul, preta, várias cores que você quiser, tem lá no site. Vou deixar o link aqui pra vocês. Só você arrastar pra cima. E o preço tá melhor do que aquele que eu indiquei pra vocês. Tá mais baixo ainda. Então aproveita, tire suas fotos e saia na hora. Pega leve hoje, pelo amor de Deus. Nada de querer levar pão pra casa. Vou levar muito. Tá com a manhã querer levar o pão pra casa ainda, como é? Aqui a gente come, que sobrar fica aqui, pô. Não vou levar pra casa. Tem que ser, é, tipo, mentira, levar pra casa assim, vou deixar aqui. Ó, não, deixa eu comentar, né, meu pouco. Ela falou que tá fazendo academia, gente. Você não tem medo de fazer academia, não come, não? Mas não comer, meu filho. Ah, você vai levar comida. Eu pensei que era pra emagrecer e ficar fitness. Você não chamou de gorda? Não, falei... Esquece, esquece. Rapaz... Quer comer alguma coisa? Quero. Você quer falar de não? Eu quero comer outra coisa. Agora vamos fazer só o corre aqui de trocar o perfume e vamos voltar lá pro hotel. Que hoje tem Léo Santana, o gigante. Aí vamos trocar o perfume agora aqui. Espero que dê tudo certo, né?